quando ele irá a sua glória. Vem, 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 vem. Olha a água aí, gente. Onde é que tá batendo a água aí, gente? Que é isso na minha perna, gente? Um bicho. Socorro. Ah, era um graveto. Muito engraçado. Muito cheio d'água, gente. Olha o graveto. Não, isso é uma madeira. Mas tinha um